Se não consegues vencê-los, junta-te. Ou então faz com que parem, olhem e ouçam. I don't think those billboards is very fair. Nesta cidade, ninguém está inocente. What the hell's going on? E ela não tem nada a perder. Três cartazes à beira da estrada. Sábado, dia 4, às 22h25, no canal Hollywood.